Imagine um pai sozinho tendo que cuidar de três garotinhas que são infernais. Ele é doidinho. DJ, Stephanie e Michelle. Surpresa! E o que elas vão aprontar é de deixar qualquer um muito louco. Eu tô vendo seu umbigo. Próxima terça, 15 para 1 da tarde, está de volta a divertida série 3 é Demais, no SBT.